E aí pessoal, beleza? RimosLogado aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rumo aos 600 mil inscritos aqui no canal do RimosLogado. E deixe nos comentários top 5 ou top 25 melhores MCs das batalhas, rapaziada. Qual foi o melhor MC de 2023? Qual o melhor bate-volta, melhor flow, rapaziada? A batalha histórica, aquele round histórico, aquele bate-volta que pegou fogo, rapaziada, que você gosta muito aqui no canal do RimosLogado. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho aos 600 mil inscritos. Tamo junto, é nóis, falou. E não esqueça de deixar nos comentários qual o melhor tema ou melhor conteúdo.